Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, hoje é o sétimo dia da quaresma. Então, vamos para a nossa oração de hoje. Intenção: pedir a Deus o autodomínio. Propósito: rezar várias vezes ao dia. Vem, divina vontade, toma posse de mim. Oremos, Senhor. Concede-me o domínio sobre o que me afasta do teu amor. Unido a ti, eu encontro a firmeza e a coragem necessária para enfrentar as tentações e a fraqueza diante de meus desafios diários. Pela união contigo e pelos méritos de tua paixão. Amém. Vamos pedir hoje a graça do autodomínio, da gente aprender a dominar as nossas vontades. Às vezes a gente faz um propósito de vida: eu não vou mais pecar, eu não vou mais falar mal da vida alheia, eu vou ajudar mais o próximo. Eu vou mais para a igreja, eu vou tentar viver melhor. Mas a maior luta que nós temos para travar é com nós mesmos. É com a gente mesmo. Porque a gente acaba fazendo os propósitos de vida e não consegue por causa do egoísmo, da autossuficiência, por causa de pensar só em si e não pensar no próximo. Às vezes a gente age de forma errada. Por exemplo, alguém fala alguma coisa que eu não gosto, ao invés de eu pensar primeiro para falar, não. Eu falo logo o que vem na boca, as primeiras palavras que vem e machuca, magoa essa pessoa. E depois eu fico pensando: meu Deus, eu não deveria ter reagido dessa forma, não deveria ter falado isso. Mas a gente acaba falando. Não faço o bem que quero, e sim o mal que eu não quero. Romanos 7, 19. Então, o bem está em nós, mas nós não dominamos. Nós temos vontade de fazer o bem, sempre. A gente decide pelo bem, mas só que a gente não acaba dominando a vontade, controlando a nossa vontade. Então, o que Deus nos pede é para a gente controlar a nossa vontade, ter autodomínio de si e também para rezar fazer essa jaculatória de hoje várias vezes ao dia. Vem, divina vontade, toma posse de mim. Vem, divina vontade, toma posse de mim. Assim, eu pedindo a divina vontade de Deus para tomar posse de mim, eu vou estar fazendo a vontade de Deus. Vai ser mais fácil para mim fazer a vontade de Deus. Às vezes, a gente esquece, fala pela manhã, mas logo com as tarefas do dia a dia, a gente acaba esquecendo e vai caindo na rotina de sempre. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal, deixe seu like, ative o sininho para receber novas notificações. Compartilhe o vídeo. Assistem os outros vídeos também. E tchau, Deus abençoe. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Tchau, tchau.